aliás, fazer o mesmo. Enemy spotted! We completed an objective. Agora mato-vos a todos de metralha. Follow me! Pois ninguém. Ah, por acaso queria mesmo ir para aliados para lutar contra as metralhas. Eita! E agora estou a tentar fazer? Medic! Eu vou-vos, desculpa, mas isto é um bocadinho só prática. Yes, sir. É que eu sou para ele. É que eu não o vejo. Bem jogado. Se quiserem jogar com o mapa, façam com o outro. Ah, tá bom, que este não, eles bem mal no bueiro. Já puseste uma à bola, não? Eu não tenho, ainda não. Então não quero. Uma? Parece que não tem. Ainda não pus, tem que eu meter primeiro em com o outro para... Que é pôr esse mapa logo em 10 vezes seguidas na primeira rotação. Por acaso é fixe, foi. Eu gosto. Mas é mais fixe quando tem uma equipa. Para marcar golo é mais difícil. Temos que. Esquerda, Jardim. Hã? Esquerda está lá o Gunner. Ok. Está ali nas árvores. Eu não ouvi. Não percebi. Ah, não. Já foi. Fogo. Como é que tu vais para cima das árvores? Não é em cima das árvores, tens uma cena, umas escadas, que vai para um... Tipo... Ah, quando a gente nasce no spawn, não aparece lá, isso aparece. É, yeah, é. Yeah. Sem querer! Eu sabia que ele estava a vir ali pela ponte. Era sem querer, é essa, cara? Que era uma questão de tempo. Encravei outra vez. Ai, não vi o Gunner. Não vi. Tem mesmo que atualizar. Tem que atualizar a minha gráfica. Tens que atualizar. Tens que subir o dedo do computador. Usas o C-Cleaner e corres o verificação de registro. A última vez que usei o C-Cleaner, ele tentou mudar o chip. O que é? Não instalas é os add-ons que vêm com o C-Cleaner, faz decline. Não, Aixas. Não faças só yes, yes, yes. É. Isso é o meu irmão. O meu irmão passa na merda do computador, é yes, yes, yes a tudo. Depois telefona-me. Olha, o que aconteceu com a internet? Pois é. O Google desapareceu. E eu, ah? Sim. No caso. Agora está-me a aparecer o Mozilla e que é. Para onde é que foi o Google? E o cabra-vinho, o que é que estás a falar, caralho? Eu vou lá, o que é? Instala uma merda qualquer, põe sim, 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 sim a tudo. Yeah. Eles instalam para aí 30 merdas no background. Opa, o Google desapareceu. Mas é às tantas, foi do vírus. É verdade. Ei, nas costas, boa, Gunner. É coisa. O quê? Ah, Gunner, não é aí, é na esquerda. Vai sempre para a esquerda que desinstalas a bomba. Tens que ir sempre a correr. Vamos lá. Tenho dois metralhas. Vou ver se não é para estes gajos. O Gunner, principalmente, que é o mais perigoso daquela equipa. Que idoso! Mas eu gosto, vês, eu é o contrário, eu gosto de jogar contra metralhas. Tenho é que acampar, óbvio.
posso estar a feito maluco. Mas para onde é que costumas ir? Para o Pinheiro Azul? Lembras-te do Pinheiro Azul em Braga? Claro que sim, fogo. Claro que sim. Alto. Ouvi barulho de metal. Vejam bem. Olha, já vi. Lá está. Já matei. O Lorde é que mostrou-se onde estava, porque eu não sabia. Alto. Gunner. Por que esta granada vou ter com ela. Aquela metralha, aquela STG não engana ninguém, é o Gana. E depois ele manda aqueles. Manda bem, joga bem, que faz aqueles sprays pequeninos, é assim que se joga com a STG. Nunca se esqueçam disso. Não é metralha, não é só carregar um tom. E não é. Tantum. Ah, é? Foda-se. Estamos todos a ver o filme do Rambo para nada. E de Chuck Norris e o caralho. Porra. Mas um serrotezinho de vez em quando também é bom. Eu nunca os vi a carregar uma arma, meu. E aqui tenho que carregar. Só aí o jogo está a falhar. Que eu aqui tenho que carregar e eu nunca vi o Chuck Norris a carregar a arma dele. Ah não, era sempre cartucho. Era sempre o mesmo, meu. 100 quilos. E os gajos estavam no prédio e o caralho, o gajo acertava em qualquer sítio. É. Yeah. Os gajos estavam a cagar na casa de banho a 500 km, acertava-lhe na cabeça. Ah, o que eu curti era aquelas nades atiradas acima do ombro e a voar quilómetros de distância e só ver os gajos a voar com uma explosão. Era cheats que o gajo usava. Era o no reload e era outro. É. Olha, Gunner no meio, a correr pela ponte feito de linho. É? Acho que sim, olha, salta. Olha, salta, Gunner, a ver se és tu. Olha, já. Final era. Não. Então, não. Já vi o Gunner. Vi o outro. Afinal, o Luís Miguel. Não, o Gunner está ali ao fundo. É. Chama tu. Dá um sal a ver ali a árvore. Não tinhas uma árvore mais estreitinha. Deixa eu dançar. O bailar. Toca. E lá sei, não acertou nenhuma, todos bem árvore. Eu cá para mim, estavas a gostar de andar a apontar a árvore. Ai. Bem jogado, o Gunner. Já levou um tiro. Boa. Não já, Gunner? Boa. Ah, boa, Gunner. Bem jogado. Opa, menos que eu estamos atrás. O que é, Skull? Desculpa. Tinhas posto mais emoção a isso, do estilo, quando ele te matou, fazias aquela cena do Platoon. Cair no chão com as mãos abertas. Ah, tu agora não quiseste dançar comigo, nem árvore? Ah, o Gunner é uma boa disputa, foda. Isso é um palavrão. Disputa, é. Foda. Tá agora já te viu, deixa-me mudar de skin que eu estou a ver de longe, é que não tenho sniper se não acertar. Ah, boa! É que cor de.
É cor de rosa, não é? Fatiota. Cor de rosa é latex. Ok, mas tu és uma boa disputa, mesmo de metralha. É? Foda-se, já não deu a ninguém, só estou eu e o Gunner. Ai não, falta da equipa dele. Não, afinal só está mesmo eu e o Gunner. Já ouviste? Ele está do teu lado esquerdo. Ele está do teu lado direito, Lado direito? Yeah, eu ouço, tu não tens fones, seu Vedeta? Tens que trocar isso? Não, eu vi-o. Não é o caso dos fones. Não, eu não, vi-o. O Vedeta tem que ter fones. Ai, mas eu não tenho. Está atrás de ti, caraca, ele. Oh, valha-me Deus. Ele não tem fones, meu. Ele tem que arranjar uns fones. Não és fones. Eu vi-o. Não, Dani. Ele tem que ter uns fones para ouvir os passos. Já estou farto de ouvir os passos do Gunner atrás. Mas nem é o caso dos passos. É, eu vi-o com os passos visualmente. Pois, mas eu não vi. Das duas vezes que eu disse onde ele estava, foi porque eu o vi. Olha, ele está aqui do lado esquerdo. Eu dei-lhe um tiro, acho eu. Não te dei, cara. Passou ao lado. Fiquei 8. Pois, me parecia que te acertei na sobrancelha. Onde é que ele estava, caralho? Estava na tua direita. Já à direita. Isso. Ganhámos. Não. Ele é metralha e a bomba já está posta. Tinha calhar, pô. Estava a muito. É. Oh Gunner, eu comigo estás à vontade, eu jogo sempre contra ti. Quero de granada, de rifle, embora eu acho que tu jogues muito bem de rifle, digo-te já. Ah, pá, mas eu já... Isto agora tem vir o jeito outra vez. Tens que é? Até voltar o jeito. Contigo. É para deixar que tu jogas bem, porra. Pá, como, tu... já não sei o que é que estava a dizer. Epá, que... Mas já morreu, vamos ver, ganhamos. Sim, mas... Por exemplo, eu ontem vi que estávamos a jogar ali o Free For All. Sim. E tens uma boa pontaria, dá gosto. Tipo, sei que posso morrer. Só que eu estou a jogar aqui num portátil. O ecrã nem está tudo para yeah. Mas não tens PC aí? Oh, já não, nunca mais preciso ver. PC não é só para jogar. Não, mas tem que jogar melhor. Estão todos neste lado direito. Já ouvi. Visto, à voltinha da árvore. E eu também estava com a granada na mão à volta da árvore. E ele me matou, foi para outro. Opa, é tão fixe. Prende-me direita. Fogo, vivo. Oh Gunner, eu estava com medo que tu me matasses, porque tu, com metralha, tu acertas-me bem. Eu já não faço tipo parar à vontade, contra ti não dá. Opa, eu vi-te, mas já não fui tempo. Tá bem, estou aqui no matagal, não vejo ninguém, cara. Eu ouvi passos. Está a subir um chiqueiro do caralho, obedece. Eu cagar-me. O cão ia passar a correr. Está alguém na árvore? Wesley!
E acertei no metal, vejam lá, a vergonha. Uh-huh. Primeiro tiro, falhaste. Logo, o meu. Muito mal isso. Um chato, Luís. No, sir! Não é mau, não sabe mais. A minha irmã bem tem razão quando diz que o Luís é tão chato, meu. Eu ainda tenho. Mas é bom, mas é bom. Trás? Oi. Fuck, deu onde? I am a ghost. Oh, a ghost in the night. It's cool. Ah pá, tá aqui o gajo, meu. Era para lhe dar um baixo, estava assim a lhe dar um tiro. Encosta. Boa, school.